estaremos prontos para atacar a base quando você estiver. Pode subir a bordo e vir com a gente ou fazer seu próprio caminho. Nós entramos quando o tiroteio começar. Doca.
tenha acabado de plantar as cargas, porque precisamos que volte para o barco, agora. Amita, terminei o negócio dos explosivos. Queria ter estado lá para ver a cara deles quando os fogos de artifício explodiram. Muito bem, Edi. Barcos carregados e prontos para ir. Esperamos você. Está livre daquela baboseira toda de Tarum Matara. Agora também temos ouro para sair desse chiqueiro no qual ele queria deixar a gente. Nasce um novo dia para Kirat. Machuque. Executem os reféns. Por que está fazendo isso? Socorro! Socorro! Eliminou. Ele é o número 3 ou 4, talvez. Bom, o primeiro, o nome dele era John. Começou brilhante. Parecia adequado. Trabalhava diligentemente, mas na época eu não percebi o que se tornar eu pode fazer com um homem. Ele enlouqueceu. Não foram as decapitações aleatórias ou beber sangue que acabou com ele no final. Não! Foi um incidente particularmente constrangedor quando completamente fantasiado, ele foi pego tentando entrar escondido num parque de diversões usando um passaporte falso da República Dominicana com um nome chinês que significa urso gordo. Imbecil do caralho! Artista, está aí! O barco está pronto para partir. Eu realmente acredito no que ele faz. Deles que eu tenho mais pena. Alguém para proteger a carga. Ah, e pílulas para enjoo no mar. Eles ao menos vissem o verdadeiro caminho. Qualquer guerreiro nessa frequência, responda!
E aí, é o AJ. Qual é a situação com o barco? Nós liberamos um pouco de ouro da mina K.E.O. Todas as estradas têm pontos de checagens da guarda, então vamos usar o rio. Pode ajudar? Sim, sim. Ok, vou considerar isso um sim. Vou te enviar as coordenadas. Você é meu primeiro marinheiro? Espero que saiba nadar, porque talvez me torne inimigo da margem! Fogo neles! Tenho que dar a volta nesse tronco! Você é meu primeiro marinheiro? Espero que saiba nadar, porque eu não sei. Pula aí e vamos partir. Levantarão! Que vida, hein? Talvez me torne pescador quando me aposentar. Talvez não. Os peixes aqui adoram comer homens. Inimigos da margem! Fogo neles! Tenho que dar a volta nesse tronco! Você é meu primeiro marinheiro? Espero que saiba nadar, porque eu não sei. Pula aí e vamos partir. Que vida, hein? Talvez me torne pescador quando me aposentar. Talvez não. Os peixes aqui adoram comer homens. Inimigos da margem! Fogo neles! Tenho que dar a volta nesse tronco! Atrás de nós!
Você é meu primeiro marinheiro? Espero que saiba nadar, porque eu não sei. Pula aí, vamos partir. Que vida, hein? Talvez me torne pescador quando me aposentar. Talvez não. Os peixes aqui adoram comer homens. Inimigos da margem! Fogo neles! Tenho que dar a volta nesse tronco. Thank you.
Lembrem-nos do que aconteceu com os inimigos!
Aguentem aí. Estamos a caminho. Este é o último posto avançado da região. Falharemos com o Rei Min se permitirmos que o Caminho Dourado o capture. Certamente o reforço está a caminho. Mais mortos! Aqui! Fiquem firmes! Mais mortos em combate! O assassino é atrapalhado. Provavelmente não cobriu seus rastros.
Pedro! Descubram quem fez isso e tragam-no até mim. Encontrem o maldito! Min está contando conosco. Temos que encontrar. Espalhem-se e encontrem a fonte. Não deduzam nada. Encontrem-no! Essa luta é nossa! Eu entendi! Estaremos aí em 30 segundos! Mais homens abatidos! Encontre esse cara agora! Encontrei mais corpos! Mais atenção nas buscas! Isso não acabou! Um dia você vai pagar por isso! Espalhem-se e procurem por qualquer sinal do inimigo. Afirmativo! Sei, Hangat Han. Encontrem-no! Encontrem ele! Eu não ligo se tiverem que revirar cada canto nesse país! Subindo! Nada! Estamos caçando!
caçando fantasmas aqui. Podem vir, seus animais. Só cuide do seu setor. Eu trouxe muitas balas! Matem aquele filho da puta! Hã? Nenhum sinal dele! Fiquem atentos e espertos! Continuem procurando! Encontrem ele! Eu não ligo se tiverem que revirar cada canto nesse país. Não tem nada aqui. Mandar é fácil. É só mirar, respirar, apertar. Fiquem alertas. Situações piores. Fiquem atentos. Achei o galho. Vençam a batalha, vençam a guerra. Reforço, soarei o alarme. Cubra, estou subindo. Por que você não cai e morre logo? Volto a ajudar onde eu posso você. Estaremos aí em 30 segundos. Porra! Estamos chegando pelo ar. Oh!